Carrega a bola. Joga muito pra longo. Pivô de contra-ataque. Caindo. Tem muita posse. Chuta muito. Boa tarde, meus amigos. Sejam todos muito bem-vindos à transmissão desta partida. O clima aqui dentro do estádio é ótimo. A torcida está fazendo a maior festa na arquibancada. É, mas fora do estádio parece que vem chegando um aguaceiro daqueles, hein? Mesmo assim, os jogadores prometeram que chova ou faça sol, chova muito, chova pouco, vão se desdobrar em campo para oferecer um grande espetáculo na tarde de hoje. O Mineirão hoje é todo alvinegro, as cores do time que vai ser o dono da casa, o Galo de Minas Gerais. Opa, o jogo começou, os caras tão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Mauro Betti, quem tem mais chance de resolver o jogo hoje? Tem um outro cara brasileiro que é de outro planeta, na verdade. Agora, deste planeta, desde 1863, ninguém jogou mais do que o Lionel Messi. Concordo, sim. O time sabe que pode contar com ele. Tá protegendo bem a bola na subida ao ataque. Neymar. Tentou o passe. A batida. Isso aqui é tempo de bola. Soube se posicionar corretamente, não estava impedido e fez a festa. São duas grandes equipes e o gol certamente vai incendiar a partida. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Saiu a bola. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Neymar. Ronaldo está em boa posição. Metida de bola ali para o companheiro. Desarmou o adversário e saiu com ela. Messi. Recebe Ronaldo. Meteu ali pela esquerda. Passou pelo marcador. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Agora é com Ronaldo. E ele consegue o desarme. Davis tentou a metida de bola. Chutou. Salah. Kroos vai mandar a bola direto para o ataque. Agora é com Messi. Olhou e cortou essa bola. Recuperou a bola de novo. Kimmich. Provando a bomba. Gol! Bola na rede! Subiu a bandeira, impedimento. Às vezes a arbitragem tem que esperar um pouquinho para tomar a decisão. Mas quando acerta, só dá para bater palma. A torcida pode ficar irritada, mas entendo que eles acertaram. Aqui de cima a gente ficou na dúvida, mas ele marcou. Bola enfiada entre a marcação. Bola enfiada pelo meio da defesa. Morte providencial do passe. Lançamento por entre a defesa. Mandou a bola ali pela esquerda. Ronaldinho. Vem o passe. Recebeu em condições de avançar. Enganou a defesa. Ele tentou fazer tudo sozinho. Acabou perdendo a bola. Neymar.
Neymar cruz, trava ele de cabeça. O cruzamento foi legal, a cabeçada que foi ruim. O Atlético Mineiro, por enquanto, está se livrando mais da base da sorte do que da competência e da capacidade. Foi uma grande jogada pelo fundo, um belo cruzamento. Dessa vez a bola não entrou. Não sei até quando. E ele perdeu o domínio da bola. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Recebe Ronaldo. Messi. Abriu pela esquerda. E começou a chuva, hein? Como haviam previsto. Tá aí o cruzamento. Saltou e tocou de cabeça. Experimenta chutar, porque de cabeça tá dando não. Eu preciso marcar a saída de bola, não deixar o adversário cruzar com tamanha facilidade. O time deu sorte de novo que a bola foi para fora. E lá subiu, e é gol! Já tava batendo a trave já. Mostrou que sabe cabecear, mandou pro gol. Você quer ver uma cabeçada perfeita? É essa. Olha a frieza que o cara teve para marcar o gol. Todo mundo sabia que ia ser um jogão bem disputado. O empate também é lógico. Lá vem a bomba! Outra batida! Foi dessa, hein? Vamos acordar pro jogo, pra vida, né? Ele vai bater o lateral. Messi, a metida de bola, cruzou. A posição é boa. Cortou com a pontinha, lá vem o tiro. Fim do primeiro tempo. Mauro, foi um jogo bastante movimentado até agora. O placar de 1-1 foi justo. Mas também seria justo se um dos times estivesse em vantagem. Tomara que as equipes mantenham um bom futebol no segundo tempo. A bola volta a rolar para o segundo tempo. Salah. Bola enfiada pelo meio da defesa. É só levantar a cabeça e acertar o pé. Como é que pode errar um cruzamento desse? Vem a batida! Gol! Bola na rede! O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce! Um golaço sem chances de defesa. O craque é aquele que antevê o lance. E esse sabia tudo antes de a bola chegar. Belo gol. Não tinha jeito pro goleiro. Espero que o jogo ganhe mais emoção agora. Neuer é um jogador que não costuma perder gol. Com ele em campo, não tem placar em branco. Meteu um bico nela, lá pra frente. Chutão pra frente. E o time parte em contra-ataque. Opa, que beleza. Essa foi por muito pouco. Isso que é time, isso é que é acertar o tempo do bote, o tempo de bola e acabou salvando o time. Messi cruza. Finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não havia acontecido até agora. Não sei se era o caso, não. Kimmich fez o lançamento para frente. O lance está parado, marcado impedimento. Arnold jogou na frente para ver o que dá. Agora é com o Ronaldo. Está tentando abrir espaço pela direita. Tentou o passe. Lá vem a bola. A bola. Gol! Categoria, hein? Que jogaço! O placar está igual de novo. Um gol de sem pulo. Linda finalização. Que gol fantástico. Meu pai diria um gol de cinema. Você pode dizer um gol de videogame como a gente. Um sem pulo maravilhoso, Milton.
Esse gol os coloca de novo no jogo. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. O time conseguiu virar o placar. Assim é fácil demais. Esse até eu fazia. Olha, os caras têm uma maturidade de adolescente para deixar o cara livre, livre dentro da... Chutou! Gol! O time conseguiu deixar tudo igual de novo. E aí, hein, Mourão? O que você achou do gol, hein? Mohamed Salah. Dos jogadores mais perigosos da equipe de todo o campeonato e os caras deixam ele livre. Pedem para tomar gol, merecem tomar gol. Eles estão voltando pro jogo. Vou dizer uma coisa, hein? Melhor não dizer nada. Faz um gol e toma outro logo em seguida. Que faz, hein? Lá vem a batida! Seria maravilhoso. Essa defesa está indefensável. A todo momento o adversário está na cara do goleiro. Jogou a bola lá para frente. Meteu o bico nela, goleiro. O assistente levantou a bandeira, hein? Maria. Kimmich. Recebe Ronaldo. Di Maria. Di Maria tentou a metida de bola. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Como perde chance esse time, Milton? Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar. Ele fez a falta, o juiz está certo. Ronaldinho. Bola enfiada entre a marcação. Bola para fora. Recebe Ronaldinho. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte. Não sei. Mas eles parecem sabendo a menos. Estão perdendo muita chance de gol. A metida de bola para frente. A batida. Que magia. Um gol para passar à frente de novo. Ele não perdeu tempo e só empurrou para dentro. Esse cara é oportunista. No momento que a bola pintou na área, ele saiu para baixo. Eles conseguiram um gol de vantagem. Legal, conseguiram a vantagem. Agora a questão é segurar o placar. Opa! Que presente pro adversário! Ronaldinho! Que defesa! Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro que fez uma defesa incrível. Pra mim foi falta. O juiz também achou. Está marcada. Ronaldinho se ajeita por ali para fazer a cobrança. Olha só o desespero do goleiro para armar a barreira e se segurar. Ronaldinho! Foi uma boa finalização. Faltou pouquinho para entrar. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza ou o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Meteu a bola ali na ponta.
Já recuperaram a bola, vão tentar de novo. Ai, que isso, velho. O juiz deu falta não, mano. Ronaldinho. Agora é com o Ronaldo. Lá vai ela pela lateral. O time só precisa controlar o jogo até o fim. Vem o passe. Olha a chance. Toma. O que você gostaria de destacar, Mauro? O Atlético Mineiro tem jogadores que correm muito rápido com a bola e soube utilizar muito bem essa característica. Muitas chances foram criadas atacando pelo meio e no final isso fez toda a diferença para a vitória. E assim, meus amigos, vamos colocando um ponto final nas transmissões desta tarde. Agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que esteve conosco, e também a quem nos acompanhou. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. Vamos comer. E aí? Entregado. E vem um empate. Linda bola, hein? Mais um papai.